essa? É o Goku. Que bom! Finalmente ele vai acabar com todos esses miseráveis. Tenho que procurá-los. Não morram. Gohan, Kuririn, Bulma. Aí estão. E lá está outro. Eu não acredito. Posso sentir o ki de criaturas muito poderosas. Ah, Kuririn e Gohan estão com problemas sérios. Eles estão prestes a morrer. Ah, há três presenças poderosas ao lado deles. Resistam, eu já estou indo salvá-los. Eu vou mostrar o resultado do meu treinamento numa gravidade 100 vezes maior.